Ofereço esse vídeo singelo aos meus bons vizinhos. Sei que eles se verão nessas fotografias antigas, algumas até recentes. Eu começo com o mapa do antigo engenho São Carlos. Holandês, um trechinho do mapa holandês, e vou passando pelas fotos do casarão, inclusive numa delas há duas crianças muito conhecidas de nós, Dona Bete e a saudosa Dona Inês, nos deixou há um mês com 98 primaveras. Vou passando pelas imagens mostrando a várzea, sua matriz, o bonde, fotos da fábrica Anitta, do casarão dos Brennan, e assim vou voltando no tempo até chegar aos nossos tempos com as fotos das nossas lutas cotidianas lideradas por Maurício Peixoto. Não esqueçam de notar que a única foto colorida é a foto da jaqueira de Sinhá Feliciano, que ia ser derrubada para a construção do Morada Verde. Ela foi plantada na semana da libertação oficial da escravidão. Bem, o vídeo é feito com muito amor e carinho para todos da comunidade possam passear pela história e ver tudo o que se passou nessa base até a chegada da Universidade Federal. Um grande abraço a todos.